Estamos aqui de novo. Edson Rossato no programa Em Contexto. E dessa vez com o quadrinista Laudo Ferreira Júnior. Tudo bem, Laudo? Tudo bom, seu Edson. Como é que você tá? Eu tô bem. Muitas palmas pra você. Muito sucesso pra você também. Hoje a gente vai falar sobre o seu último trabalho, que é o Santo Sangue, né? O roteiro seu. Acho que, será que dá pra ver aí em cima? Aí, é, roteiro seu e a arte do Marcel Bartolo, publicado pela Jupati. Jupati, Jupati? Você falou o nome certo, hein? Jupati? Não, do Marcel. Marcel Bartolo. Eu falei Bartolo? Você falou. Eu falei errado. Você falou, eu falei errado, Bartolo. Você falou errado, Bartolo. Mas todo mundo, até eu falava Bartolo. É, é que a gente tá acostumado que todas as proparoxítonas são acentuadas, né? É, e esse aqui não tem Bartolo, acento, né? Então, pô, fica complicado. Italiano. É Jupati. Jupati, né? A Jupati é um selo da Marsupial. É Marsupial. Um selo de quadrinhos da editora Marsupial lá do Rio de Janeiro. É, eles estão publicando vários artistas muito, digamos assim, que eu gosto, né? O Flávio Soares. Eu não sei, eu ia falar outro nome, sobrenome. O Flávio Soares também, que faz a Vida com Logan e tal, ele também publica por lá, né? Legal. Flávio, o André Diniz. O Mário Cal. Mário Cal também. Mário Cal ganhou o prêmio Jabuti, né? Pelo Dom Casmurro, isso mesmo. Olha, vamos falar um pouquinho do Laudo aqui. Vou ler aqui meio que a biografia dele. Ele é de São Vicente, né? Roteirista e desenhista, no mercado editorial e publicitário também. O cara foi laureado várias vezes com o prêmio HQ Mix, que é o Oscar dos quadrinhos no Brasil. Se vocês não conhecem, vão lá conhecer, pesquisar. Entre 2009 e 2014, ele lançou a premiada trilogia Yeshua, que resultou na compilação Yeshua Absoluto, em 2016. Ele também fez adaptações do Alto da Barca do Inferno, do Gil Vicente, né? Histórias do Clube da Esquina, que tem a ver lá com Milton Nascimento, Loborges. Aquela minerada toda. Aquele povo todo, é isso mesmo, né? E vários e vários aqui, né? E o último é o Santo Sangue. E o Marcel Bartolo, desculpa, Marcel, não conheço você, mas assim, peço desculpas por ter errado teu nome. Ele é de Teresópolis, no Rio de Janeiro, ilustrador, quadrista, artista plástico. E a estreia dele nos quadrinhos foi em 2016, com a publicação independente Substituível, que também rendeu a indicação ao HQ Mix, né? Bom, enfim, do que fala o Santo Sangue? Eu li hoje de manhã, gostei bastante, mas eu queria que você falasse. O que que é? Quando você criou a história? Tem dois pontos, Edson. O Santo Sangue, ele originou de uma ideia que eu... de uma história em quadrinho que eu fiz para Café Espacial, uma revista de literatura, de quadrinho. Eu fiz uma história curta com um personagem que é o protagonista dessa história. E assim, a história... Parece o Cavaleiro Sem Nome, do Eastwood. É um personagem, é um matador, ele não tem nome mesmo. Não, ele tem nome, desculpa. Ele é o Vérnio, né? Ah, sim, mas eu tô dizendo assim, ele chega do nada e tal. Ele é bem legal. Frio, tal. E aí eu gostei da premissa do personagem, que é uma coisa que muito de nós temos, ou quase todo ser humano tem, que é de experimentar alguma coisa, vivenciar alguma coisa na vida, né? Ter uma experiência. E às vezes você não assimila aquilo, você tem a experiência, mas você não aprende, né? E aí eu gostei desse personagem, que ele cumpre a jornada dele, mas ele não atravessa, a ponte, né? E aí eu gostei, eu falei, eu vou fazer uma história maior com esse personagem. Aí eu pensei o Santo Sangue. Eu escrevi essa história, eu acho que há uns 5 anos atrás. Eu estava desenhando o Yeshua ainda, o último Yeshua. Só que eu ia desenhar, o Omar ia colorir, a gente começou... Omar Vignoli. Do Coelho Nero. Do Coelho Nero, famoso. E a gente começou a fazer até. Aí paramos, por compromissos dele e meu. E aí chegou numa hora que você, como escritor, não sei se você tem isso, mas assim, chega uma hora que você fala, não dá mais para eu fazer isso, já passou da época. Aí eu falei, mas eu gosto da história. Aí eu passei pro Marcel. Eu achei que o Marcel tinha um perfil legal. E é uma história com coisas que eu gosto muito. Essa questão de
de meio fábula, né? De você mexer com coisas que todo mundo tem e pegar esse lado místico. É coisa que eu costumo fazer nas minhas histórias aí. Legal. Olha, agora que vocês já sabem, vocês de casa já sabem um pouquinho do que é essa história, vocês podem mandar me perguntas pra gente, com algum comentário e tal, pro WhatsApp da Rádio Geek, que é 11 97 313 6617. 11 97 313 6617. Pode mandar pergunta aí que a gente coloca no ar. Ô Laudo, você falou que você ia desenhar. Você, assim, é um desenhista dos meus preferidos e não é puxação de saco, porque você sabe disso. Eu gosto bastante do seu trabalho. Já aprontamos coisa junto. Já fizemos, né? Dois trabalhos, né? O História do Brasil em Quadrinhos. É. E que eu fui roteirista, ele foi o desenhista. E como é que é isso, Laudo, de você ser um grande ilustrador e pegar um roteiro e falar assim, não, ó, faz você. Outro ilustrador, como é que é? Não rola um ciúme de desenho? Ou então assim, pô, ele poderia ter feito de outro jeito isso aqui? Eu teria feito de outro jeito? Esses dias até, eu não lembro agora quem falou isso pra mim, mas me perguntou, pô, você tem um desprendimento, né? Eu não tinha pensado nisso. É porque assim, ao mesmo tempo que eu... É uma premissa bem simples. Ao mesmo tempo que eu tenho as minhas ideias de história, eu venho amigos como você com ideias também. Que casam com coisas que eu me interesso. Então vai acumulando, né? Coisa que eu quero escrever, coisa para eu desenhar e coisa que outros me chegam e falam, olha, quer fazer? Então eu começo a delegar. Tá, pra outros. Mas eu não sou tão bom assim a ponto de bater o olho e saber técnicas e tal. É. Mas eu nunca vi você desenhar algo com a técnica que o Bartolo, né, que o Marcel desenhou. Você desenha algo mais tipo no nanquim e tal. Sim. O dele parece mais uma aquarela, uma coisa mais... Então, você tem duas coisas. Porque assim, o Marcel, ele é tem uma técnica extrema com giz pastel oleoso. Ah, é isso que... Então, ele trabalhou aí digitalmente, ele criou um brush, né, um pincel, que emula o giz pastel. Nossa, é tudo digital isso? É tudo digital. Nossa, eu acreditaria que isso aqui ele fez em tela. Não. Fotografou em alta. Não, eu inclusive acho que nem o desenho, né, a base é tudo digital. E aí, vendo porque o Marcel agora não, mas na época o Marcel tava meio fresco ainda, assim, o fresco, tinha um frescor no quadrinho, não fresco, né? Sim. E ele, aquilo que ele tava fazendo pintado, eu não lembro o que eu vi, que eu achei uma coisa meio portinaresca, assim, meio cândido, e eu achei que combinava. É, eu também achei isso. Você falou Portinari agora, realmente lembra. E aí, Edson, tem uma coisa que é que a gente tem que ter um desapego. É você achar que o cara combina melhor com tua história, no caso com o meu roteiro, do que eu mesmo desenhar, você entendeu? E até teve uma coisa muito engraçada, porque o Vernio, o protagonista da história, ele não tá tão igual à minha primeira versão, quando eu desenhei a história curta para café. Mas ficou tão bom o que o Marcel fez, que eu... Não, é isso aqui que você determinou o personagem, ele é isso aqui. E como é que é, assim, você fez o roteiro e ele desenhou. Uhum. Tem algum outro trabalho que você fez roteiro e outras pessoas desenharam? Eu já fiz muita história curta no passado. Ah, tem o... Questão de Karma. Não, o Dedos... Não, Dedos Mágicos foi o diferente. O Marcato escreveu. Ah, e você desenhou. E ah, é o contrário, é verdade. E também foi, acho que, a primeira experiência do Marcato fazendo uma HQ. Ali foi diferente. Porque... Marcati é o Francisco Marcati, maluco, que ele tem uns personagens assim doidos também, e ele é um cara tão assim, centrado nos quadrinhos, que ele tem uma máquina própria pra fazer, qual que é a marca? É Multilite, uma impressora dos anos 50. Dos anos 50, ele faz na casa dele os quadrinhos, dele e da galerada. É, e ele, como ele mesmo fala, são quadrinhos podres. Podres. Então, na época foi diferente. Eu queria ver como ficava o meu lado imagético com o texto dele. Sim. E é óbvio, não foi nem combinado, porque não dava pra eu fazer um quadrinho... Você leu, né? Eu li. Ele não é um quadrinho nojento, né?
Ele não é podre igual o Marcatti. É, não chega ao nível do Marcatti, mas, Laudo, você também tem uma mente meio podre. Há um momento o Marcatti. É, não, é, é. Mas então, ele sacou isso, isso que eu achei legal. Ele, aqui vai o Laudo, aqui vou eu. É, eu achei legal isso. E questão de karma foi com o Alexandre Santos. O Alexandre Santos também. É que ele fez uma técnica de. Eu lembro, eu li também isso daí. É uma técnica de. Como que é que chama? Aquele que espirra. Não, que espirra. Ah, é, ele espirra, todo manchado. É, ele pega um, tipo um canudo assim. É, com... eu não manjo muito, não. Ele é vai uma coisa soprando, maluca. Vai borrando lá. Mas é muito bonito aquilo. É. Mas então, foi o Alexandre, que foi o Marcel o e só, por enquanto? Ah, teve no passado, teve uns desenhos que nem estão mais produzindo quadrinho, mas mais recente é o Marcel e o Alexandre. Ah, legal. Como é que você escolhe as histórias para poder desenhar? Elas chegam para você ou alguma que você fala, olha, eu tenho uma linha aqui, eu preciso posso me desviar um pouquinho dessa linha, mas eu tô sempre nessa linha de desenhar histórias, escolher histórias de pra tema, fazer. Você fala, de temas, né? Então, você sabe que uma vez um amigo meu chegou para mim, ele falou assim, até pegando as citações que você deu de trabalho meu. Ele falou assim, Laudo, você já desenhou Jesus, o Yeshua, né? Você já desenhou Clube da Esquina, música, você já desenhou História do Brasil, você já desenhou Erótico, da Tianinha, você já desenhou Policial. O cara falou, pô, você deveria fazer uma linha só de quadrinho para você ter um público, e comercialmente falando, né? Eu falei, olha, eu acho que todas essas... Na época, quando ele me falou, eu nunca tinha pensado nisso. Mas depois, até eu conversando com essa pessoa, eu falei, olha, é bobeira, porque todas as histórias, é bobagem, todas as histórias, ela tem o tempero meu lá. Tem. Na literatura, resolve-se isso com pseudônimos, né? Por exemplo, a Agatha Christie, você associa o nome da mulher a histórias policiais, sim, assassinato, sim. Aquela coisa whodunit, né? É. Só que ela queria escrever também histórias de amor. Então, sim. Ela lançou 6 livros com o pseudônimo Mary Westmacott. Mas não funciona isso pra quadrinista. É que não nem daria, cinema, não, né, o Edson? Você pega o Kubrick, vamos chutar alto. O Kubrick fez terror, fez filme de guerra, fez ficção. Fez comédia, o Dr. Fantástico, fez, né? Fez comédia, fez Barry Lyndon, que é um filme de época. Então, assim, é o que me interessa fazer ali, sabe? Mas tem algo nas histórias em quadrinho ali que... nos temas das HQs que... É comum na minha história em quadrinhos. E como é que... E quanto tempo antes... Como é que faz a sua... Como é que você planeja as coisas? Tem uma cronologia, por exemplo... Olha, eu preciso lançar algo em 2021. Então eu tenho que começar a desenhar em tal época... Porque eu sei que eu vou demorar tanto tempo por página. Como é que é o seu cronograma? Olha, não tinha muito no passado... Mais ou menos recente... O Yeshua eu levei 13 anos fazendo. 13 anos. Não, mas não ininterrupto. Não, não foi interrupto. E assim, eu 13 anos, mas em 2009 eu publiquei o primeiro volume, né? Então foi andando. Mas hoje tem por causa de evento. Então certos eventos de quadrinho é importante você se programar. Mesmo eu não achando que meu quadrinho, como eu te falei, ele é tão pop assim, em alguns aspectos, é interessante você estar presente porque você conhece o teu público, ou faz público novo. A gente estava conversando aqui em off, e você estava me relatando uma coisa que é difícil algumas pessoas ouvirem, mas foi uma constatação sua sobre o seu público. Você ter notado que seu público é um pouco diferente do público que curte apenas quadrinhos. Fala de novo isso aí para o pessoal. Bom, eu falei isso. É porque, assim, justamente a participação em eventos, desde... CCXP, FIC, né, que é o Festival Internacional de Quadrinhos de Belo Horizonte. Festival Guia dos Quadrinhos, assim. Guia dos Quadrinhos, eventos grandes e até eventos menores também. Você começa a ver o público que está te consumindo e você tá com outros autores, você vê o público que está consumindo aquele autor,
você vê autores mais consagrados, entendeu? Então é um comparativo interessante, porque você começa a ver faixa etária, o tipo de público. Ó, no meu evento, né? Testemunha aqui, eu tenho um evento chamado Livros em Pauta. Congresso de Literatura, Quadrinhos, RPG e outras mídias nerds. O Laudo tá lá desde sei lá quando. E eu levo poucos quadrinistas. É. Só que é incrível, você não sabe disso, que a gente não consegue conversar não todos os dias, assim. Mas tem gente que te conhece, pessoas que citam, olha, eu fui... por exemplo, depois do evento Livros em Pauta, né? O pessoal conversando lá nos grupos do WhatsApp, olha, eu comprei isso. Umas quatro pessoas que não se conheciam ali, tirando fotos de capas do... Eu reconheci, né? Lógico, conheço toda sua obra, reconheci seu trabalho. Então, assim, e são pessoas que não costumam frequentar eventos. É interessante isso, são pessoas de... O Edson, e talvez é pelo tema que eu abordo. Talvez isso não atraia, mas não é no sentido negativo. Não, sim, é questão de público mesmo, é questão de... Olha, há muitos anos atrás, mas há muitos mesmo, final dos anos 80, começo dos 90, eu era um recém-nascido... na minha cabeça eu tinha um raciocínio que o quadrinho produzido no Brasil ele funcionaria melhor em livraria do que em banca. Isso vai ao contrário de muita opinião de muito desenhista ainda hoje, porque o público de livraria, ele talvez, o leitor de livro comum, ele talvez seja um pouco mais aberto para o que é produzido aqui. Hoje em dia já chegamos nesse ponto de raciocínio. Então ele não é tão comparativo, sabe? Ele está mais aberto a um álbum, no meu caso, tipo Yeshua, Clube da Esquina, Alto da Barca do Inferno, Santo Sangue, Olimpo Tropical. Há algumas décadas, sei lá, uns 30, 40 anos, quadrinhos, eles eram... associados a crianças mesmo, super-herói e tal. Aí de uns tempos pra cá, a linguagem em quadrinhos tem sido utilizada pra contar todos os tipos de histórias. Eu lembro que acho que foi a Companhia das Letras que lançou um romance, Retalhos, lembra? Retalho, né? É, isso mesmo. Poxa, era grosso pra caramba, né? Parecia uma bíblia aquele negócio lá. E era uma história assim, de pessoas no dia a dia, né? São histórias que... O Mário Cal conta histórias assim também, né? Histórias conta cotidianas. Cotidianas também. Coisa muito fora dos... Fora dessa parte de super-heróis e tal. Então, de uns tempos pra cá, eu acho que essa linguagem tem sido consumida muito por adultos. Eu acho que a gente tá chegando... tirando o momento de crise que nós, o mercado, falando especificamente que o mercado editorial e livreiro acabou entrando, a gente chegou num momento legal disso de leitor, que se perdeu essa coisa da criança. Então, por exemplo, quando tinha 30 anos atrás a Chiclete com Banana, todo mundo lia. Eu sei porque eu não convivia tanto com quadrinista, não existia, é muito raro, era muito distante. Tinha a revista Med também, né? Então, a Med, que todo mundo lia. Então, o cara que gosta de cultura, mas necessariamente não pratica nenhuma cultura, não faz nada, todo mundo lia. Chiclete com Banana, todo mundo lia, entendeu? Então, não é porque você está lendo uma história em quadrinho, você está lendo aquele material. Então, eu acho que o quadrinho... tá chegando nesse raciocínio. O que você tá produzindo agora? Você pode falar? Posso. Eu tô fechando um projeto de um livro chamado As Senhas de Charlotte, que é o roteiro do Lilo Parra. É uma adaptação de um livro do professor Valdo Vieira, da Conscienciologia, lá de Foz do Iguaçu e tal. E eu desenhei e o Omar coloriu. Trabalho que a gente tava fazendo há algum tempo. Nós estamos fechando a edição, provavelmente para lançar no final do ano. Esse ano ainda? Ah, sim. Na CCXP? Provavelmente. Provavelmente, né? O que você está achando desses eventos? A proliferação de eventos para... Cara, é uma coisa engraçada, porque eu vi esses dias na internet que a CCXP já fechou, já... Esgotou. E é curioso porque a crise parece que não passa lá, né? Turma vai e gasta pra caramba ali.
Em termos de quadrinho, é muito interessante. Especificamente o Art Alley, ele se tornou um ponto muito importante do evento. Eu participo desde o primeiro. No primeiro, a gente estava relegado a um espaço ali bacana, mas era um espaço ali. Ele cresceu, hoje ele está no meio do evento. Nossa, e muita legal, gente. Né? É muito. Nem quero falar para falar bobeira, mas nada, acho que chega a uns mais de 300, 400, quem sabe uns 500 artistas participando. Nossa, é legal isso, né? É muita gente. Esse contato com o público é importante. Não existe mais. Outro dia eu vi um programa no canal Curta, acho que é uma série sobre literatura, que eles falam isso. E remete para quadrinho. O autor, não tem mais essa do autor ficar em casa, escondido, recluso, aquela coisa. Se Rubem Fonseca começasse hoje. Ou Robert Crumb, né? Que mora na França. Deixa eu falar ali uma coisa rapidinha do Rubem Fonseca. Eu entrevistei o Marçal Aquino, que é amigo do Rubem Fonseca, e ele contou essa história pra mim. Ele falou assim: que tava ele e o Rubem Fonseca de boné, eles foram pra um sebo, né? E eles foram perguntar sobre o livro. Quero perguntar sobre o meu livro, né? O Marçal pergunta. Tá o livro, né, do Marçal Aquino, perguntando o livro do Marçal Aquino mesmo. Ele, tem aqui o livro tal, não sei o quê. Aí ele perguntou assim, e tá o livro do Rubem Fonseca? Ele falou assim, nossa, não tem mais livro dele aqui, porque depois que ele morreu, valorizou muito. As pessoas não sabem nem que o cara tá vivo, porque o cara é recluso. Cara assim não consegue, autor assim, artista assim não consegue mais sobreviver no dia de hoje. E nem você ficar alicerçado, por exemplo, numa obra sua. Né, me auto-referendando com. Eu não, por exemplo, acho que o trabalho meu mais respeitado, mais elogiado, que vende legal é o Yeshua. Né? Mas eu não posso ficar nele, eu tenho que ir para frente, porque tem muita gente produzindo hoje, sabe? Então você não se renova, você fica parado lá. Tem muita molecada com 20 anos, 20, 21 anos de idade aí, até menos, produzindo material de muito boa qualidade. Você vende pela internet? Você tem uma loja virtual? Vendo, uma coisa? Vendo. Como é que é? É um site? É o meu site. Qual que é o site? Laudoferreira.com. Laudoferreira.com. E aí as pessoas compram lá e aí você manda lá com um desenho bonitinho. Opa, autografado. Essa quantidade de vendas, toda semana tem? Como que é? Varia, viu? Varia. Às vezes você passa um mês sem vender nada. Às vezes você passa um mês que você vende 20 revistas, sabe? Varia. Porque antes os artistas ficavam muito na mão das livrarias, né? Agora com essas lojas virtuais, o ambiente virtual é muito mais fácil, né? Tem uma coisa muito curiosa, que assim, esse problema que está acontecendo com livrarias fechando, e com que atingiu editoras, o autor, que ele está um pouco. É lógico que ele é prejudicado também, mas ele tem uma. Por essas questões de feira e tal, o autor está conseguindo se ter uma vida meio paralela a isso. Sabe? Tem autor que é basicamente independente. Você conhece um monte de autor de quadrinho aí. Que tem uma vida boa. E essa proximidade com o público, como é que você lida com crítica? Você recebe crítica do pessoal? Olha, gostei mais de tal trabalho, não sei o que, você podia ter feito diferente. Você recebe críticas? Cara, eu... Não, tranquilo, sabe? Eu sempre tive no meu caminho, assim, tranquilo, então eu recebo bem. Eu não... Eu nunca tive muita crítica negativa, sabe? Isso é bom. Tá. Pra finalizar aqui, eu queria que você contasse pra mim o que você acha, porque muita gente trabalha entre os quadrinistas, eles são muito unidos, eu percebo isso. Pelo menos assim, eu percebo lá de fora, né? Às vezes nos bastidores os caras falam e não são amigos. Mas pelo que eu vejo, vocês são muito amigos em relação assim, um ajudar o outro crowdfunding, né? Financiamento coletivo. Ah, sim, né? Sim, então a pessoa vai e lança um projeto no financiamento coletivo, aí os outros quadrinistas amigos fazem. Não só divulgam, mas fazem peças para poder. Como recompensa e tal. Você já fez algum financiamento coletivo? Não. E pensa em fazer? Hã? Pensa em fazer?
Penso. Há anos que tem o Catarse, o Quicante, né? Quicante, tem vários. Tem vários. Eu me julgava meio incompetente, e acho que ainda sou, para fazer um. Para tocar uma campanha, porque ela exige uma dedicação violenta. Muita dedicação. Não sei se eu tenho essa. Eu tenho um livro também, eu falei, vou fazer pelo Catarse. Aí, puxa vida, aí não, já penso de novo, porque depois você tem que ficar todo dia. Aquela coisa de você ter que fixar a ideia na cabeça das pessoas, mostrar, ei, tô aqui de novo, criar, tal. E é uma coisa meio chata, às vezes. Como é que chama? Criar recompensa, né? Sim. Depois enviar tudo pelo correio. Mas eu acho legal, até porque hoje virou um pouco. É uma pré-venda, né? É uma pré-venda. E cria-se um marketing, um pré-marketing, na verdade, né? Uma coisa assim, porque quando você lança, né? Vou lançar a minha HQ de uma forma normal, sem ser crowdfunding. Você tem lá, um mês antes, você tá fazendo divulgação. Olha, vou fazer o lançamento tal dia e tal. Agora, com crowdfunding, você precisa pelo menos uns 4, 5, 6 meses antes. Então, você tem um tempo maior de criar uma expectativa no pessoal, né? Mas eu ando pensando, até assim, tem um projeto que eu tô... Comecei a desenvolver com o Sérgio Chaves. Sim, o do Café Espacial. Ele é editor. Café Espacial. E a gente, numa conversa outro dia, cogitamos, passou essa ideia, você entendeu? Então, acho interessante. Não sou contra, não, pelo contrário. Ela funciona e hoje ela tá mais ainda ligada com essa coisa de você tá fazendo uma pré-venda. A editora tá fazendo, né? Ô, Laudo, a gente vai encerrar. Qual que é o seu Instagram? @ Laudo Ferreira, Facebook é Laudo Ferreira, tudo Laudo Ferreira. Laudo é o nome do seu pai, né? O meu é Rossato, com 2S2T's, .Edson, siga lá. E siga também a Rádio Geek nas redes sociais, no Insta, no Face, no Twitter, @ Rádio Geek BR. Pessoal, obrigado, e você está na Rádio Geek, apaixonados pelo Laudo.